E ela pode comer isso aí? Pode não, não, chumbarão? Novo assim? Não. Deixa pra amanhã, é. Se deixar murchar, né? É. Fica aí que é tranquilo. Para duas vezes por ano? É, né? É, duas vezes por ano. Já acaba, para mais. Mas que a criança acaba, para de dois, né? Só dois, três, dois, três. Só com um ali que fica com a barriga para três, para dois reais. Ah, os que estão berrando é as cabras, né? Bem baixinho, esse é os bodinhos. A cabra tá ali, tá? Esse aqui não é minha não, o meu tá ali. Só tem um só.